super obrigado. Obrigado por ser cliente. Obrigado pelo convite. Hoje eu tive o prazer de estar estacionando o carro e ao lado, eu não sei se era o seu carro, mas tinha uma sacola da Cultura. É, então foi muito, muito prazeroso. Bom, acho que hoje a gente vai falar de um tema bem, bem rico, né, e que cada vez mais vem ganhando repercussão, que é a questão de precificação na internet, como que se gera valor para a marca e para o relacionamento do cliente. Então, a gente traz aqui uma visão de como é que a gente atua. Certo ou errado é a maneira como a gente aborda o tema, como a gente entende que deva ser trabalhado uma estratégia de negócio voltado para uma estratégia multicanal. Deixa eu ver para frente. Qual que é o da frente? Esse, o verde, Jorge. Ah, legal. É que é verde, me lembra Palmeiras. Ah, o verde, isso. Não, você quer... Para frente? Isso. Esse aqui? É. Top. Bom, vamos lá. Primeiro que vamos entender o varejo, né, como um todo, que vem passando por uma grande transformação, né? Essa transformação ela foi impactada por diversos fatores, né, ao longo do tempo. A tecnologia, a disponibilidade de cada vez mais acesso às pessoas à compra, os fatores geográficos, tudo isso veio impactando o varejo de um modo geral. E a internet, sem dúvida nenhuma, provocou uma grande ruptura em relação a como o varejo era trabalhado, né? Quebrou alguns conceitos que se tinha até então de varejo. E isso vem cada vez mais transformando a maneira como o varejo atua, né? Não só na internet, quanto no mundo físico. A gente observa que, em determinadas situações, né, então você pega o mercado americano, que vem cada vez mais sendo impactado pela internet, no Brasil também não é muito diferente em relação a algumas coisas. Essa é uma foto tirada de shopping centers nos Estados Unidos que estão simplesmente fechados, né, não existem mais, né, então isso vem provocando uma série de rupturas em relação ao modelo até então que se existia de consumo das pessoas, né, quer seja pela questão da internet, que é claro que tem um fator, mas não é somente esse o fator. Quando a gente olha e observa, por exemplo, o valor do metro quadrado que se tem para se manter uma loja, o custo fixo de uma operação que dificilmente você consegue escalar em grandes proporções ao longo do tempo, impacta muito numa decisão de você ter ou não uma loja física. E o varejo físico ele veio se transformando ao longo do tempo, sendo impactado por esses fenômenos. Quando a gente olha nos Estados Unidos... nos últimos anos, você vê o número de lojas que vêm sendo fechadas ao longo do tempo. E com grandes marcas, com marcas que estão presentes há muito tempo, com um relacionamento de muito tempo com o consumidor. Então, essa transformação, obviamente, ela passa muito pelo fenômeno da internet, né, pelo que ela veio oferecendo ao consumidor. Ao mesmo tempo, quando a gente olha essa questão da internet, a gente tem que se perguntar um pouco o que a gente espera dela, né? Então, existem estratégias de longo prazo. Eu gosto muito dessa frase do Joey Reinemann, que é um autor de um livro do Purpose, que fala qual que é o propósito, né, da sua empresa, né? E aí eu acho que já quero remeter não só à questão do mundo físico, mas é uma pergunta que cada um deve se fazer, que atua na internet, qual que é o propósito do seu negócio? Qual que é o propósito que você dá para que o seu consumidor compre com você? E como a gente vai falar da questão de preço e valor, essas coisas são intimamente ligadas nessa questão, mas o ponto essencial que ele traz nessa visão é o foco da sua empresa é no curto ou no longo prazo. Né? Se você foca no longo prazo, então você está acertando no próximo quarter. Né? E as empresas muitas vezes são medidas por quarters, por meses, por dias. No varejo a gente sabe como é a realidade. Né? Obviamente que o que garante o futuro é muitas vezes o curto prazo, mas o curto prazo pode matar o futuro também. Né? Quando se pensa justamente nessa questão de como é que se constrói valor na relação com esse cliente. Então, preço é o que você paga, valor é o que você recebe. Né? Palavras de Warren Buffett. Uma definição, né, eu sei que é um pouco de teoria, mas acho que é sempre importante para sintonizar um pouco. Né, o que é o preço, né, afinal de contas? Então, o preço cobrado por um produto deve ser equivalente ao valor que o consumidor percebe que irá obter com a compra do produto.
Parece coisas óbvias, né? Mas muitas vezes no dia a dia a gente esquece, principalmente porque os resultados de curto prazo pressionam muito a realidade do que a gente tem que atuar, né? E aí é muito importante a questão de como é que cada empresa define a sua estratégia de negócio. E aí eu volto para aquela questão, que é uma pergunta que vocês têm que levar para casa, né? Assim, como lição de casa. Qual que é o propósito do meu negócio? Por que que o consumidor compra com a gente? Por que que ele vai fazer isso com você diante de tantas opções que ele tem cada vez mais para poder estar comprando? Então, portanto, o preço é apenas uma parte do valor, uma parte importante, obviamente, porque, sem dúvida nenhuma, ele tem uma influência dentro do processo de compra. Mas ele é uma parte do valor da marca dentro do processo de compra para o seu cliente. Então, se ele é uma parte, ele não é o todo. E, portanto, ele tem que ser visto de uma forma muito mais integrada na estratégia de negócio da companhia. Bom, aqui é um dado muito interessante e bem recente do Ibit, né? Que aponta, eles fizeram uma pesquisa onde perguntaram por que o cliente optou em comprar em determinada loja. Esse é um dado do mercado geral, né? Envolvem todo o mercado aí de internet, um dado de junho, então, portanto, ele é bem recente. E a gente olha a questão do preço como o principal motivo, né, de compra, segundo credibilidade, opções de pagamento, prazo de entrega e por aí vai. Bom, quando a gente olha aquela imagem, né, do que tivemos ali no início da apresentação, onde mostra o varejo físico do shopping center sem lojas, o que fez com que a internet ganhasse uma velocidade, uma penetração muito grande, né, de consumo e de experimentação dos consumidores, foi, sem dúvida nenhuma, uma questão de preço, além da questão da conveniência. Então, quando se olha uma estratégia do que houve nos Estados Unidos, e quando a gente olha o que houve e o que aconteceu aqui no Brasil, nós tínhamos até então, obviamente, que uma necessidade de introduzir um novo canal de venda, e, muitas vezes, a forma de adquirir mercado, de ganhar o consumidor, era em função de ter um preço mais baixo que as lojas físicas, né? Então, isso fez com que o varejo eletrônico acelerasse muito o seu crescimento, a sua penetração, a sua participação no bolso de cada consumidor. Então, cada vez mais as pessoas experimentaram. Então, com isso, permitiu-se que se rompesse uma barreira, que era da experimentação. Afinal de contas, quando você introduz um novo canal de compra que vai fazer com que as pessoas mudem o seu hábito de consumo, mudem a forma como elas compram, você tem que dar um motivo muito forte para elas comprarem. Então, a questão de trabalhar o preço como um grande foco há 10 anos atrás é uma coisa que fazia muito sentido dentro desse contexto em que se tinha um novo canal de vendas. Ao mesmo tempo, quando a gente olha a nossa realidade de hoje, será que isso ainda vale? Será que é só isso que tem de valor para uma operação de internet? Será que isso é sustentável ao longo do tempo? Porque quando a gente olha esse dado dessa pesquisa, e ele é geral, tem empresas que estão a mais e a menos em termos de participação em cada um desses atributos aqui colocados. A gente vai ver que tem empresas que são mais relevantes, em, por exemplo, em única loja com produto disponível. Outras estão mais relevantes em já ser cliente da loja. Outras podem ser mais relevantes em recomendação, né? Mas esse é o panorama geral, né? Então, assim, quando eu olho preço, opção de pagamento e prazo de entrega, nós estamos falando de valores transacionais e commodities, que é uma coisa que é facilmente copiada por qualquer um. Facilmente copiada, porque de repente entra um novo participante do jogo e fala assim, legal, vou ganhar mercado, vou colocar o preço mais baixo. Prazo de entrega, mais ou menos regulado. Então, assim, a gente observa essa questão como um ponto de atenção, e aí eu volto na questão de qual o motivo que realmente você faz com que a experiência do seu consumidor seja diferenciada. É claro que preço é uma questão sempre e vai ser sempre muito importante, mas o que você agrega de valor nessa relação? Bom, funil de decisão de compra, no passado era um processo muito mais
dentro da visão de marketing, né, em que gerava conhecimento da marca e era um processo de decisão de compra numa forma mais processual, onde agora até tem uma visão interessante, não vou entrar no detalhe, que é da visão de um dado da McKinsey, de pesquisa, que fala que é muito mais cíclico, é muito mais orgânico, é muito mais relacional uma coisa com a outra, sendo influenciada em cada ponto de decisão do consumidor, os touch points, né? Então, o preço é um componente do processo de decisão, mas ele não é somente esse, a única referência, e toda a relação que ele tem no ciclo de interatividade com a sua marca, e sendo através de você, ou através da relação que ele tem de consumidores que compraram de você, e que pertencem a um elo da comunidade e que ele confia, tem uma influência sobre todo o processo de compra. Então, a questão da influência, né, que a marca tem sobre os pontos passa a ser cada vez mais relevante na decisão de longo prazo, né? Um outro dado interessante é que a gente vê as empresas muitas vezes focadas numa questão de geração de tráfego, questão de criação de awareness, né? O que é, sem dúvida nenhuma, muito importante. Mas qual que é o tamanho do investimento que se coloca nessa finalidade versus o tamanho de investimento que se coloca nas outras atividades que a empresa tem que investir? Quanto se coloca em termos de investimento de marketing? Quanto se coloca em termos de investimento no atendimento ao cliente, por exemplo? Será que tem o mesmo balanço, a mesma proporção? Acho que é uma questão que cada empresa tem que se fazer. Obviamente que a realidade da internet também rompe a visão de como se trabalhava preço até então, né? Então, não dá para ficar fora do jogo se não falar de preço competitivo de alguma maneira, né? Então, aqui é um exemplo que eu trago de um dado de uma empresa que faz pesquisa de preço nos Estados Unidos. E aí eu digo que, assim, na internet, né, no mundo digital, acabou o espaço de preço ser um exercício de chutologia, né? Na verdade, ele passa a ser cada vez mais científico, né? A quem tem uma visão, no caso do indicador laranja, é a Amazon. Do lado esquerdo, você tem o número de produtos de participação que produtos são alterados ao longo do tempo. E qual a variação de preço do lado direito, né? Então, você vê que, basicamente, você tem aí quase 15% a 20% de produtos do catálogo da Amazon que são alterados de preço durante um dia. E esse preço pode variar aí até 20%. E por aí vai, né? Então, num dinamismo e numa intensidade muito grande, né? Então, esse é um mercado que, sem dúvida nenhuma, todos nós temos que estar preparados, né? Os preços cada vez mais podendo influenciar o consumo de uma forma muito mais dinâmica. E aqui a gente vê um outro exemplo, né, de um preço podendo variar até 8 vezes ao longo do dia, né? Então, preço dinâmico é uma realidade que a internet tem para atuar e tem até como oportunidade, né? Não só para poder vender mais, até como trazer mais rentabilidade para um negócio. Bom, na nossa visão, né, o que a gente trabalha dentro da cultura, o que a gente procura cada vez mais reforçar as nossas estratégias? A gente tem um negócio que não é apenas uma loja, é uma estratégia de multicanal. A gente vê cada vez mais um consumidor conectado, cada vez mais evoluindo. E aí a gente tem que justamente usar essa força de uma marca, da construção da relação com esse cliente e tendo a pertinência de cada canal para entregar o que esse canal pode oferecer a cada cliente que ele tem, né? Então, um ponto importante do nosso modelo, né, de negócio é uma empresa 100% focada no cliente. A gente determinou e falou, olha, esse é o nosso direcionador, é aqui que é o nosso negócio. Assim como algumas são focadas em ter o menor preço todo dia ou maior assortimento, nosso foco é no cliente, né? E é para isso que a gente trabalha. São 5 pilares básicos que definem a nossa estratégia de negócio, mas que todas elas levam sempre em consideração o consumidor em todas as decisões que a gente faz para colocar um produto para vender. Então, a gente tem um catálogo que é muito diverso, a gente tem atendimento como um ponto importante, a gente vai explorar cada um desses tópicos ao longo do tempo. A gente tem a questão do respeito aos compromissos firmados, que é um ponto extremamente importante nas relações das pessoas e nas relações com os consumidores, né? Uma experiência de compra que tem que ser realmente diferenciada. E aí, obviamente, passando tudo isso para uma visão de site multicanal.
mais do que vender produtos, portanto, né? E aí produto é o elo com o consumidor, mas ele é o elo e não é somente isso que a gente oferece dentro de atributos que nós vendemos aos clientes, nós vendemos muito mais do que isso, vendemos experiências. E aí, obviamente, na loja você tem possibilidade de transformar essa experiência de uma maneira que, eventualmente, na internet você não consegue, mas que na internet você consegue transmitir toda aquela experiência para uma audiência muito maior, o que acaba complementando uma a outra. E aí, quando a gente fala de experiência, por exemplo, a gente tem aí um acesso grande de diversidade de títulos e experiências por meio de shows, concertos, cafés, autógrafos, palestras e assim por diante. Tudo isso é o que acontece dentro das nossas lojas. E aí, isso acontece dentro de uma dimensão de mais de 4 mil eventos por dia. Dá uma média de 13 eventos por dia. São 4 mil de eventos ao ano, sendo 13 eventos ao dia, né? Então, tudo para gerar uma experiência diferenciada para o nosso consumidor, nessa relação que nós temos com ele. Aqui é só para exemplificar, até casamento de um casal que se encontrou, se conheceram dentro das nossas lojas, e aí programaram se casar dentro da Livraria Cultura, e a gente viabilizou essa iniciativa, né? Qual o valor que isso tem, né? Qual o valor que tem para um cliente, por exemplo, né? Ter essa relação que vai muito além do produto, do que a gente está oferecendo. E quando a gente olha o papel da loja física, né? E aí olhando o processo pelo que passa, e aí olhando o outro lado, que é a loja física, nos remete justamente no sentido de perguntar qual é o papel da internet, qual é o papel da loja física. Porque se ela também não se transformar num grande centro de experimentação, será que faz sentido as pessoas se deslocarem para comprar e não comprarem pela internet? Então esse é um ponto também de reflexão em termos de negócio do mundo físico. São mais de 150 mil SKUs em loja, são mais de 300 mil com estoques no CD para a internet. Nós oferecemos mais de 7 milhões e meio de produto para você comprar. Vou repetir, 7 milhões e meio de produtos para serem comprados. Então, essa é uma proposta de valor em termos de diferenciação. Então, será que em termos de preço de 7 milhões e meio, eu tenho que estar sempre mais barato que todo mundo? Quem que oferece 7 milhões e meio de produtos para serem comprados? Né? Então, isso é uma estratégia de diferenciação. Outro ponto extremamente relevante é o programa de Fidelidade Mais Cultura. São mais de 4 milhões de clientes dentro do nosso programa. Dentro desse programa, além da pontuação que são revertidos em compras para o cliente, cada produto que ele compra, tanto na loja quanto no site, pode ser resgatado tanto na loja quanto no site. Isso é revertido em pontos e pontos viram dinheiro. Como também uma estratégia de preço, onde o Mais Cultura tem um preço diferenciado do que o preço normal. Então, participantes do programa Mais Cultura têm um preço diferente. Isso faz com que mais de 80% da nossa base na loja física compre usando cartão, na internet sempre é 100%, e a gente tem, portanto, um modo de reconhecer esse cliente que compra, inclusive, na loja física. Com muito mais dado, com muito mais informação, e aí aproveitando o gancho da palestra anterior do Gustavo, para dizer que assim, a gente tem, entre o cliente loja física e o cliente da internet, 6%, 6 a 7% são clientes multicanal, que compram até 10 vezes mais do que o cliente regular. Agora, indo além disso, né, e aí eu vou perguntar quantas empresas fazem essa análise, o nosso cliente de alto valor, ele representa 25% da nossa base de multicanal, e ele compra até 35 vezes mais do que os clientes regulares. Então, assim, qual o valor que a gente tem nessa relação? Como é que a gente estabelece essa relação ao longo do tempo? Que não é só meramente baseado em preço, sem dúvida nenhuma, né? É através da experimentação e de criação de serviços que agregam valor nessa relação. Esse é o modelo de experimentação na internet, integrado com loja física. Na internet, então, portanto, a gente olha todos os touch points para poder estar oferecendo uma experimentação única. A gente está desenvolvendo um novo site que vai ser lançado em breve, também para trazer muito mais dado, informação de comportamento e oferecer produtos que são relacionados a esse cliente
e com uma visão única. Aquela compra que ele fez na loja física vai influenciar os produtos que vão ser oferecidos para ele e somente para ele na internet. Parceria estratégica com o Kobo, entrando no mundo digital, com a venda não só do device, do e-reader, mas também com a venda de e-books, transformando aí o meio digital, tendo cada vez mais participação dentro do processo de compra de livros. Aí são aplicativos que a gente tem dentro do Kobo, por exemplo, para fazer uma estatística do teu nível de leitura e da interatividade que você tem com o livro que você está lendo, a frequência que você lê, a velocidade que você lê, quanto tempo vai terminar para ler o livro. Conexão absoluta, então atendimento SAC 2.0, a Vivi acabou de falar. A expectativa do cliente é que ele seja respondido não importa onde. Se ele entrou em contato no Twitter, desculpa, ele vai querer uma resposta no Twitter. E não importa se é da loja física, se é da internet, essa coisa que existe, que a gente fala de mundo físico, mundo online, gente, é só aqui, lá fora, com o cliente normal, ele não dá mínima para isso, ele nem se importa, nem sabe. Então, assim, ele espera receber a resposta onde ele entrar em contato, né? Então, a gente tem aí o SAC 2.0, com resposta em até 5 horas para o cliente, mais de 1.100.000 fãs no Facebook, 141.000 no Twitter e assim por diante. Então, a gente dá muito foco e ênfase em estar estabelecendo um canal de contato com esse consumidor. E o foco é no cliente. Então, falar rapidamente de alguns pontos importantes de foco de cliente. Aquela informação que eu falei, 11% da nossa base representa 51% das nossas vendas. Então, aqui é mais do que uma relação de Pareto. Um cliente do alto valor representa 18 clientes do grupo 4. Um cliente representa 18. Quando a gente olha a estratégia de preço somente, a gente está falando muito em processo de aquisição de cliente, né? Para adquirir cliente, principalmente captar novos clientes. Agora, quanto custa para captar um cliente? Quanto custa no seu negócio? E quanto custa para manter esse cliente? O que é mais barato e o que é mais racional? Então, qual que é a estratégia de manutenção e relacionamento com o cliente que a sua empresa está fazendo? Então, acho que esse é um ponto para pensar muito no que se faz. Aí, a mensuração de NPS, Net Promoter Score, que é uma pesquisa que o Ibid faz. A gente faz essa medição não só na internet, a gente faz loja a loja e faz por tipo de cliente. E amplifica esse tipo de questionamento para medir o quê? Qual que é o nível que o seu consumidor, os seus promoters irão indicar a sua loja, o seu negócio, para os seus amigos. Isso tem uma força, muitas vezes, maior do que o preço menor no processo de decisão de compra. Foco, novamente, em atender o cliente. Então, a gente trabalha também direcionado no Reclame Aqui, goste ou não, é uma realidade, Reclame Aqui existe, tem o seu papel, o cliente reconhece, então tem que ser atuado, tem que responder e tem que buscar ter um RA1000 e buscar o indicador máximo de excelência em atendimento ao cliente. Isso é focar no cliente. Mesma coisa em termos de resposta, a gente tem um indicador de 71% de respostas em qualquer tipo de comentário que seja feito através de qualquer rede social. Comentário aqui é interatividade, não é uma resposta a um cliente. 100% de uma pergunta de um cliente é respondido. Mas aqui é meramente uma interatividade. O cliente postou e falou assim, puxa, gostei desse produto que vocês postaram. Aí a gente respondeu e falou, pô, que legal que você gostou. A gente ficou satisfeito com isso. 75%. Quando o mercado é 53%. Somente 5% das marcas têm o Social Devoter Meter, com 75% de resposta. E aqui, para finalizar, um exemplo dessa questão de relacionamento de cliente. Sem dúvida nenhuma, a promoção faz parte do jogo, ela é importante, nós fazemos até com uma certa frequência. Mas, você como cliente, imagine que você acabou de comprar um Kobo, né, num dia. No dia seguinte, esse produto abaixou R$400. Como é que você se sentiria? Né? Não, você não comprou hoje, você comprou há uma semana atrás. Puxa vida, já não dá mais para devolver por arrependimento ao cliente. Puxa, e agora? Né? A ação que a gente fez, muito simples. 15 dias antes, quem comprou, a gente colocou em crédito para ele no Mais Cultura. Isso por quê? Em respeito ao cliente.
em respeito a oferecer a ele uma alternativa. Olha, você tem o direito, até se quiser devolver o produto, não tem problema nenhum, mas a gente está te creditando, sem ele pedir, sem reclamar, sem externear, a gente simplesmente foi lá e creditou na conta dele. Falou, ó, você tem esse valor aqui para consumir com a gente. Esse é o tipo de postura que a gente tem em relação a atender o cliente, inclusive quando se faz uma estratégia pensando no longo prazo, não no curto prazo. E é isso, gente, que eu tinha para passar aqui para vocês, agradecer e a gente ficar à disposição para bater um papo. Obrigado.